Dó, Mi, Mi, Sol. Sol e Si, sétima maior. Com sétima, né? Dó, Mi, Sol. E Dó, Mi, Sol, Sol, Si. Sol, Si, isso mesmo. Isso. Dó. Quintal com Mariano, o cara é bacana pra caramba, tem uma voz show, bom professor. Ele ensina tão bem quanto a parte teórica, quanto a parte instrumental, como é que Parte prática. pode, parte prática. Ele não só, como ele fala muito isso, não só treina você como ele te ensina. É, você sabe o que você tá tocando, você aprende o que você tá tocando, em vez de só treinar aquilo, treinar. Ele te ensina. Isso mesmo. E as aulas são divertidas, são Pô, são. chatas. Não, eu gosto pra caramba. Deixa eu ver como que eu posso falar. Eu fico ansioso pra ter uma aula, pô, porque eu gosto. Faz umas comparações muito show, dá umas dicas ótimas e tal. É bom de papo e tal. É relaxado, não é muito estressado. Tá, pô, eu gosto das aulas. Que eu geralmente costumo bater nas crianças, não é isso? É, não, mas você, às vezes a gente aguenta, não tem problema não. É brincadeira, né, galera? Não bato ninguém, não, tá, gente? Mas é isso aí. Eu tô aqui com o aluno Gabriel, é a quinta aula dele. E um grande talento, uma pessoa que realmente aponta, né? Um talento enorme, musical, e sem contar com a inteligência também. E eu fico muito agradecido de estar aqui dando aula e tendo a oportunidade de guiar essas grandes mentes, né? Grandes pessoas que exalam o talento que têm. É isso aí, rapaziada. Fiquem na paz de Deus. Qualquer coisa, liguem para afabricademusicos.com.br, é o site, lá tem todos os contatos. O WhatsApp é 21 97202 5533. Manda um abraço aí, Gabriel. Pessoal, olha para a câmera, Gabriel. Manda um abraço, tchau, tchau. Um abraço, tchau, tchau. Cadê aquela mãozinha? Gabriel, um pouco tímido. Valeu, galera. Tchau, tchau. Valeu. Aquela música, finaliza com a música. Qual delas? Essa que você está tocando? Não, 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 a outra, do reggae. Ah.